Queria ser você. Gary, o que tá fazendo aqui? Ah, que som é esse? Hã? Que som é esse? Parece... Volto por aí. Escuta, vai me deixar entrar? Ah, parece que agora você tá com coragem. Isso então? Preciso tirá-la daqui. Vão explodir a cidade. Há vidas em risco. Há vidas em risco? É a minha vida que está em risco. Que tal você pensar em mim pra variar? Que tal pensar nisso? O chefe tá em cima de mim. O teu... Por causa dessa N, pra eu trazê-la pra cá e finalmente conseguir cercá-la mesmo sem sua ajuda? Que sei, ele me mata se ela fugir de novo e ele vai chegar logo. Por algum motivo. Tô ferrado. O que eu tenho? Essa merda de trabalho. Tá ouvindo? Merda de trabalho! Foda-se. Foda-se! Foda-se! Tá me ouvindo? Ando em tudo, desde esta epidemia, ando pensando em tudo. Antes eu me dava bem, eu me dava bem, eu era lutador. Os bons trocados, tinha uma esposa linda, uma grande. Minha esposa era... Era uma ótima mecânica também, e eu ferrei tudo. Oh, Deus, sinto tanta falta da minha Ron. Tá rindo de mim? Tá rindo de mim? Eu abro meu coração pra você e você ri de mim! Faria tudo pra ver sua Honda de novo? Parado! Me deixaria entrar? Não me deixa mais bravo, seu inseto imbecil! Certo, é isso aí. Ou você passa por mim, ou me faz um grande favor. É o único jeito de você entrar. Vai, Frank. Hã? Me dá um motivo, por favor. Para de brincar, garoto. Você não... Ah, não, Jesus! Ah!
vez, seu já chega! Agora caramba! Você vai ver, cara! Não faz isso! Ok. Onde você tá? Já surtou. E a negativa. Valeu. Certo, sem problema. A gente devia sair, fazer alguma coisa. Era o que eu ia dizer. Cadê o Red? Ele ia me encontrar aqui, mas não apareceu. Será que aquele perdedor enxotou ele? Bem, eu disse pra ele encontrar a gente no avião. Talvez ele esteja lá. Nick! Annie? O Red e eu. A gente estava junto ontem. Não mais. Ele ainda fica esquisito com isso. Achei que gostaria de... Acho que eu queria contar. É que... Tô feliz de você ainda aparecer. Vamos pro avião. Thank you.
Aqui! Oh! Ah, legal! Correr. Thank you.
matar eles. Você tá bem? Vocês dois? Não. Boa. Não incentive. Com licença. Eu adoro ela. É, já... Eles que... Como... Você tem que destruir... Eita, você conseguiu. Esse alto-falante já era. Fora. Quero dizer. Sem problema. Vou tentar. Não vou pegar. Tenta me suportar. Ninguém entende minhas necessidades. Você é bom nisso. Tá aí. Não posso usar isso. Isso sim.
devagar. Que traz lembranças ruins. Cadê todo mundo? Até que enfim. Vocês estão bem? Achei que estavam. Não, Red. A gente não pode deixá-los. Não pode. Certo. Tudo bem. Tenho mais um louco. O Steve, pronto pra ir? Oi. Não podemos mais sacrificar ninguém, certo? Tudo bem? Então prontos quando eu voltar. Nick, e agora? A gente tem que ir. Sei, Isabella Kiss. Ouvi boatos. Não, você não entende. O que é que você tem que me contar? Chega de dicas, fala logo. Seu governo construiu um laboratório perto da... Tudo para criar gado mais gordo para o seu país gordo comer. E Tório vieram soldados dos Estados Unidos. Fizeram o que os jovens fazem. Só. É você quem não vai. Todo mundo consegue alguma coisa. Eu queria que fosse a minha vez. O quê? Nick. Annie, você tá bem? É. Droga! Querem reforços? É o Hemlock. Fale alto, homem. Não consigo te entender. Pegaram o órfão? Negativo, senhor. Nós o encurralamos. Pedimos mais tempo para limpar tudo. Muito bem. Vocês têm mais dia. Malon vai ficar feliz com isso. De qualquer forma, ele ainda não... A gente tem que aproveitar a chance. Ei, espera aí. O que foi? É fundamental que a gente chegue até o avião. Não temos muito tempo. Vamos dar o fora daqui.
Caramba! Vamos dar o fora daqui. Sabe pilotar um avião? Não, mas não temos muita escolha. Vamos.